É o preço da chamada. É o ano que você vai levantar a bandeira da vitória e vai dizer: ei, sai do meio, Satanás, porque o meu Deus é maior. Labandore vassa. Deus está mandando um anjo lá nos lares. Quando você pisar na planta do teu pé lá, Deus vai fazer uma obra. Se você levantou a mão é porque você quer adorar, então joga a mão pra cima e adore a Ele hoje, meu irmão.